Se você passar daquela porta, você vai ver como é que são as coisas. Como é que estão as coisas? Sei que no mundo pesa muitos quilos. Não me leve a mal se eu lhe pedir para cortar os grilos, guardar os grilos, cortar os grilos, guardar os grilos. Aí então você vai se convencer que se o mundo pesa, não vai ser de reza que você vai viver. Descanse um pouco e amanheça aqui comigo. Sou seu amigo, você vai ver. Se você passar daquela porta, você vai ver como é que são as coisas. Como é que são as coisas? Sei que o mundo pesa muitos quilos. Não me leve a mal se eu lhe pedir para cortar os grilos, guardar os grilos, cortar os grilos, guardar os grilos. Aí então você vai se convencer. Se o mundo pesa, não vai ser de reza que você vai viver. Descanse um pouco e amanheça aqui comigo. Sou seu amigo, você vai ver. Sou seu amigo, você vai ver. Sou seu amigo, você vai ver. Obrigado, valeu!